animais domésticos e de estimação são muito importantes para os seres humanos. Oferecem companheirismo, diversão e maior conexão com a natureza. Podemos encontrar animais de estimação de mais variadas espécies. Para as pessoas que gostam de animais, elas podem ser beneficiadas com o carinho e o cuidado destes seres incríveis de forma pura e sincera. Os cavalos foram domesticados há muito tempo. Eles são ótimos animais de companhia e ainda auxiliam no trabalho, no esporte e no lazer. Os cachorros ganharam o título de melhor amigo do homem. São incríveis seres de personalidade única e muito inteligentes e fiéis aos seus tutores. Os gatos são animais de estimação extremamente amigáveis e afetivos e também brincalhões. Eles são os animais de estimação mais populares de todo o mundo. Segundo pesquisas, ter um animal de estimação traz muitos benefícios para a saúde. Ajuda a reduzir o estresse, faz bem para o coração, diminui o risco de alergias em crianças, além de ter um companheiro para todas as horas. Se você tem um animal de estimação, escreve aqui nos comentários que animal você tem. E não se esqueça de deixar o joinha e se inscrever no canal se você não for inscrito. E ativar o sininho de notificações para receber o próximo vídeo. E compartilhe com seus amigos que também gostam de animais.